Olá, meus amores! Hoje a gente vai aprender como fazer um bolo de milho verde de latinha com leite condensado no liquidificador. Gente, vocês nunca comeram um bolo desse jeito. Maravilhoso, super fofinho, molhadinho, ai, delicioso! Então, bora lá começar! Lembrando que sempre que for fazer um bolo, ligue o seu forno antes de começar a bater a massa, pois o seu forno tem que estar pré-aquecido quando você levar o bolo para assar. Agora traz logo os 3 ovos. Mais uma dica aí do Megan Taylor. Todos os ingredientes têm que estar na temperatura ambiente. Isso vai ajudar com que o seu bolo asse sem queimar por fora e fica cru por dentro. Isso quer dizer que o ovo e a manteiga não pode estar gelado não. Agora, não vamos esquecer dele, né, gente? O queridinho do Brasil, o leite condensado. Estão vendo como esse bolo de milho verde de latinha é fácil? Basta colocar tudo no liquidificador. E falando em milho, olha a estrela do bolo chegando. Uma latinha de milho sem a água. E se você ficou até aqui, merece saber um segredinho só pra você. Você sabia que o açúcar ajuda a deixar o bolo ficar muito mais fofinho e molhadinho? Então vamos adicionar meia xícara de açúcar para ajudar nessa química. Não esquecendo do segredinho da vovó, é claro, uma pitadinha de sal. Essa é a primeira etapa do nosso bolo de milho de latinha. Basta bater tudo no liquidificador até que esteja homogênea, 3 a 5 minutinhos. Então agora finalizaremos o nosso bolo de milho. Vamos estar adicionando uma xícara de farinha de trigo, não esquecendo dele, é claro, o fermento em pó, pois esse vai ajudar a crescer, deixando o bolo de milho de latinha fofinho. Agora presta atenção, para o bolo ficar fofinho, não bata muito não, 5 segundinhos serão necessários, somente para que a farinha e o fermento misturem na massa. Agora sem segredo, né galera, basta colocar em uma forma untada. E, se necessário, polvilhada, farinha de trigo ou açúcar, você escolhe. Levando o bolo para assar em um forno já pré-aquecido, 180 graus Celsius, entre 45 a 55 minutinhos, dependendo do teu forno. Ai, que essa casa tá com cheirinho de quero mais! Eu quero chamar a atenção para vocês no fundo desse bolo. Gente, olha o quanto é molhadinho. Agora chega de lero-lero, né? Bora virar esse bolo porque eu já quero provar. Presta atenção o quanto que esse bolo é fofinho. Ai, com gosto de leite condensado maravilhoso. Um bolo de milho de latinha delicioso. Desse jeito, te garanto, você nunca comeu. Agora o que tá esperando? Chega mais. Que um pedacinho que é... Meus amores, esse bolo de milho verde de latinha é maravilhoso. Com leite condensado, então, nem se fala. Sem contar, super fácil, rápido e prático, feito no liquidificador. O quê? O que tá esperando? Vai já pra cozinha fazer o seu. Porque esse é meu! Até a próxima! See you next time!